Rússia superou os esforços europeus e a OTAN subestimou Moscou, diz chefe das Forças Armadas da Estônia. Diferentemente da previsão feita por Estados membros da Organização Tratado Atlântico Norte, o Kremlin está longe do ponto de ruptura, com Moscou podendo produzir vários milhões de projéteis, afirmou o chefe da defesa estoniana. O comandante das Forças Armadas da Estônia, Martin Herem, disse que novas informações coletadas por sua inteligência sobre a capacidade da Rússia de produzir munições e recrutar tropas levará a uma reavaliação entre os aliados da OTAN e uma série de avisos para se preparar para um conflito de longo prazo. Na visão de Herem, as previsões de que as forças russas atingiram os limites dos seus recursos não se concretizaram, foram subestimadas, e que as forças armadas russas têm capacidade para produzir vários milhões de projéteis de artilharia por ano, superando em muitos esforços europeus, além de poder recrutar centenas de milhares de novos soldados, afirmou o comandante segundo a agência Bloomberg. A mídia ressalta que o militar estoniano se uniu a um número crescente de chefes militares da OTAN, que alertaram durante o mês passado que a aliança deveria se preparar para uma posição de guerra com Moscou. Muitas pessoas pensavam que não poderiam os russos, e além disso, hoje os fatos nos dizem o contrário: eles podem produzir ainda mais, muito mais munições, afirmou Herem. A inteligência da Estônia prevê que a Rússia precisaria de 3 a 5 anos para trabalhar o suficiente, a fim de representar uma ameaça direta à OTAN. No entanto, a proximidade da região do Báltico e o prolongamento do conflito na Ucrânia levantaram preocupações sobre o tempo para a prontidão militar russa, escreve a mídia. Embora Tallin não veja a Rússia como uma ameaça direta hoje ou amanhã, Herem diz que o risco para a Aliança Atlântica poderá aumentar para um nível crítico assim que os recursos russos foram libertados da campanha da Ucrânia. As Forças Armadas da Rússia prosseguem a Operação Militar Especial na Ucrânia, anunciada pelo presidente russo Vladimir Putin em 24 de fevereiro de 2022. Segundo o chefe de Estado, entre os objetivos principais da operação lançada está a desmilitarização e desnazificação do país vizinho. Pentágono: Estados Unidos não estão prontos para a guerra com grandes potências. Foi o que afirmou Richard Moore Jr., vice-chefe do Estado-Maior para Planos e Programas do Departamento de Defesa dos Estados Unidos, nesta quarta-feira, 24 de 1 de 2024. Segundo representantes, os militares dos Estados Unidos não estão preparados para uma ampla competição de poder. Apenas estariam prontos para conduzir operações de contra-insurgência. Estamos prontos não para uma grande competição entre potências, mas sim para uma guerra de contra-insurgência, declarou Mauro durante uma discussão promovida pelo Centro de Estudos de Estratégias Internacionais. Mauro destacou que os Estados Unidos estavam preparados para uma competição significativa de potências com a Rússia durante a Operação Tempestade do Deserto nos anos 1990. Recentemente, o Departamento de Defesa descreveu os desafios enfrentados pelo complexo industrial de defesa dos Estados Unidos, que impactam a capacidade de produção de equipamentos militares no país. Autoridades norte-americanas também manifestaram preocupação com a modernização das forças armadas pela China, em especial no que diz respeito ao tamanho de sua força naval. Abate do IL-76 sinaliza caos dentro do sistema político e militar da Ucrânia, analisa ex-coronel. A mídia ucraniana informou sobre o abatimento do avião, mas apagou informações depois que foi identificado que o 276 transportava prisioneiros ucranianos. Nesta quarta-feira, 24 de 1 de 2024, o Ministério da Defesa russo confirmou que o avião de transporte IL-76, que voava no campo de aviação Chkalovskaya, nos arredores de Moscou, para Belgorod, transportando os militares ucranianos para uma planejada troca de prisioneiros de guerra, foi abatido por dois mísseis de defesa aérea da Ucrânia. A pasta sublinhou que a liderança ucraniana sabia muito bem que, de acordo com a prática estabelecida, o contingente militar ucraniano deveria ser transportado em aviões de transporte militar para o campo de aviação de Belgorod, para uma troca de prisioneiros. Ao mesmo tempo, autoridades em Kiev mantiveram silêncio sobre o incidente durante grande parte do dia, abstendo-se até mesmo da tática tradicional de culpar imediatamente a Rússia. Devo mencionar as ações heróicas do comandante do avião que foi capaz de desviar o IL-76 já em chamas para longe da vila de Ablonovo. Viram e sentiram que o seu avião estava caindo e que, segundo testemunhas oculares, ele estava desmoronando no ar. Mas naquele momento conseguiram reduzir o número de vítimas. A coragem e profissionalismo de nossa tripulação são dignos de elogio, disse Andrei Oshkin, coronel russo aposentado e especialista da Associação de Cientistas Políticos e Militares da Rússia. A aldeia de Ablonovo tem uma população de cerca de 400 pessoas, o que significa que, se o avião de 72 toneladas tivesse caído diretamente sobre o assentamento, transformaria a tragédia de quarta-feira em um dos desastres
envolvendo dezenas, senão centenas de civis mortos e feridos. No que diz respeito às ramificações militares e políticas do abate, Koskin repetiu os comentários do Ministério da Defesa russo de que as autoridades em Kiev tinham conhecimento prévio sobre o voo e estavam cientes dos ucranianos no avião. Não foi uma tarefa particularmente difícil atacar um avião de transporte militar. O motivo, francamente, é uma provocação tanto dentro das forças armadas da Ucrânia como dentro do establishment político ucraniano, acredita Koskin. O militar acredita que não será uma tarefa fácil para Vladimir Zelensky sair dessa situação, porque ele terá que explicar com que base o avião foi destruído e por quem. Esta é uma provocação séria. Se for verificado que foi organizado pela decisão de algumas forças internas ucranianas que provocaram completamente, que procuram complicar a situação ou complicar a disputa interna entre, digamos, o establishment político e a liderança militar, veremos em breve até que ponto a provocação será usada nesse confronto, concluiu. Já Dmitry Kornev, fundador do portal analítico russo militar, disse a Sputnik que o lado ucraniano certamente tem os meios para abater o avião IL-76. Kornev repetiu a análise de Koskin de que a provocação desta quarta-feira pode ser parte de uma conspiração maior, possivelmente relacionada à dependência de Kiev, de quantidades cada vez menores de assistência militar e econômica do Ocidente. Vamos considerar várias possibilidades. Vladimir Zelensky está enfrentando uma situação difícil. Um avião cheio de prisioneiros é abatido. Isso pode ser distorcido em várias direções, disse o analista, sugerindo que a notícia poderia ser usada como prova de que tudo está ruim para Zelensky, que tudo está perdido e que ele precisa de assistência ocidental urgente, completou. Senador dos Estados Unidos insta colegas a rejeitarem nova ajuda à Ucrânia. Corrupção está fora de controle. O senador norte-americano J.D. Vance instou nesta quarta-feira, 24/1 de 2024, os seus colegas republicanos a rejeitarem qualquer ajuda adicional à Ucrânia, depois de um relatório recente do Pentágono ter documentado falhas no monitoramento eficaz de mais de 1 bilhão em armas enviadas para o país. Simplesmente não temos ideia para onde foi muito do nosso dinheiro para a Ucrânia. A corrupção está fora de controle. Mais uma razão para rejeitar mais ajuda, comentou o senador Jade Vance, republicano por Ohio. Vance enviou nesta quarta-feira um memorando aos seus colegas republicanos alertando sobre falhas sistêmicas no rastreamento da ajuda dos Estados Unidos à Ucrânia, instando-os a rejeitar qualquer nova assistência a Kiev. Alegações de transparência radical, rastreamento de armas nos Estados Unidos da Ucrânia simplesmente não são precisas, disse Vance no memorando, que foi divulgado pela primeira vez pela Fox News. No memorando, Vance também rejeitou a informação de que não há provas de quaisquer transferências ilícitas de armas fornecidas à Ucrânia, dizendo que o relatório recente do inspetor-geral do Pentágono advertiu que os Estados Unidos não têm mecanismos adequados em vigor para determinar se as armas foram caiu em mãos erradas. O relatório do inspetor-geral do Departamento de Defesa, publicado em janeiro, afirmou que o Pentágono não conseguiu rastrear adequadamente mais de 1 bilhão em armas enviadas para a Ucrânia. Ainda não está claro se alguma arma foi desviada. O memorando de Vance surge antes de uma reunião do Partido Republicano a portas fechadas sobre a Ucrânia na tarde desta quarta-feira, 24/1 de 2024, a qual os legisladores deverão discutir a ajuda adicional à Ucrânia. Os republicanos no Congresso têm pressionado o presidente John Biden para melhorar a supervisão de bilhões em armas que a sua administração deu a Kiev, enquanto a Casa Branca luta para conseguir que o Congresso aprove mais financiamento para a Ucrânia, que atualmente se esgotou. Os senadores dos Estados Unidos e funcionários da administração Biden têm negociado há semanas para chegar a um acordo que forneça à Casa Branca mais de 100 bilhões em fundos suplementares para a Ucrânia, Israel e outras prioridades, incluindo a segurança das fronteiras dos Estados Unidos. Os legisladores republicanos deixaram claro que só vão apoiar o pedido suplementar de Biden se este incluir mudanças políticas significativas para impedir o afluxo de imigrantes que chegam à fronteira sul dos Estados Unidos. Analista aponta pragmatismo comercial da Polônia como um fim das doações gratuitas a Kiev. A Ucrânia não vai receber qualquer ajuda militar gratuita da Polônia, afirmou o primeiro-ministro Donald Tusk durante sua visita recente a Kiev. Ele acrescentou que as partes chegarão a um entendimento mútuo sobre o financiamento e elogiou uma nova abordagem comercial para ajudar Kiev. O primeiro-ministro polonês Donald Tusk parece defender uma abordagem mais pragmática para o apoio à Ucrânia, disse a Sputnik, o observador político e colunista do jornal Miski Polska. Pensamento polonês, Mateusz Piskorski. Quando Tusk disse recentemente que a assistência militar do seu país à Ucrânia seria agora em bases comerciais, ao contrário do que aconteceu com o seu antecessor, ou seja, ao desenvolvimento do complexo industrial militar polonês, disse o observador.
Ainda não foram fornecidos mais detalhes, mas quando o lado ucraniano declara que conta com crédito para comprar armas, tanto quanto sei, Varsóvia é atualmente incapaz de conceder quaisquer empréstimos preferenciais a Kiev mesmo para a compra de armas produzidas na Polônia, disse Piskorski. Ele acrescentou que é bem possível que este arranjo fique no papel. Quando o Donald Tusk mencionou certas oportunidades comerciais que a Polônia está agora perseguindo enquanto ajudava a Ucrânia, talvez o que ele tenha querido dizer foi que o governo polonês recorreria a outros países para conceder certos empréstimos ao lado ucraniano, sugeriu o analista. Neste caso, o lado ucraniano pode comprar e encomendar armas à Polônia, bases comerciais, observou. É difícil dizer quais serão estes acordos devido ao fato de, neste momento, não ser claro como as principais, como os principais doadores da Ucrânia, como os Estados Unidos, continuarão oferecendo seu apoio, acrescentou o observador. Os planos da Polônia e da Ucrânia para explorar oportunidades de produção conjunta de armas, com tanques mencionando negociações sobre investimentos comuns na produção de armas, foram avaliados como irrealistas por Mateusz Piskorski. Embora a Polônia não tenha qualquer potencial especial no domínio da indústria de defesa, no caso da Ucrânia, isso é ainda mais flagrante. Segundo o colunista, ele sublinhou que a indústria de defesa do regime de Kiev foi quase completamente destruída por ataques de precisão russo como parte de sua operação militar especial. Acho que esta é uma declaração puramente virtual, que não tem base real, disse o especialista. Ao mesmo tempo, a declaração de Donald Tusk sobre uma abordagem comercial para apoiar a Ucrânia é um sinal para os patrões ocidentais de Kiev de que o apoio gratuito a qualquer custo está acabado, acredita Mateusz Piskorski. Mesmo países como a Polônia, que pode-se dizer desempenhar um papel de liderança no fornecimento de armas e outros tipos de assistência, já não são capazes de fornecê-la gratuitamente, acrescentou. O primeiro-ministro polonês, Donald Tusk, regressou ao poder em dezembro após o seu mandato como presidente do Conselho Europeu, revelou anteriormente que a Ucrânia já não receberia armas gratuitas do seu país. Chegamos a um entendimento mútuo sobre o financiamento, não será mais uma ajuda gratuita, porque é claro que certas oportunidades chegaram ao seu fim, disse Donald Tusk durante a sua visita a Kiev em conferência de imprensa conjunta após o diálogo com o presidente Vladimir Zelensky. A Polônia está pronta para apoiar a Ucrânia com equipamentos. Continuaremos a procurar financiamento conjunto e a utilizar diferentes oportunidades comerciais, acrescentou Tusk. Por sua vez, Vladimir Zelensky disse que a Polônia concederia à Ucrânia um empréstimo para a compra de mais armas. O vice-ministro das Relações Exteriores, Andrzej Sijna, também pareceu indicar que haveria uma nova fase de cooperação e defesa do seu país com a Ucrânia. Ele destacou transferências comerciais eminentes e equipamento militar da Polônia e insistiu em uma abordagem colaborativa para armar Kiev, em entrevista à RMF-FM. Assertividade significa discutir que podemos recusar clara e firmemente algumas questões, acrescentou Gina. É preciso lembrar que em setembro de 2023, o então primeiro-ministro polonês Mateusz Morawiecki disse que Varsóvia já não fornecia armas a Kiev. Mais tarde, porém, as observações de Morawiecki foram esclarecidas pelo então porta-voz do governo, Piotr Müller, que disse que Varsóvia estava apenas fornecendo à Ucrânia armas que tinham sido previamente acordadas. Após estas declarações do lado polonês, o ministro da Defesa ucraniano, Rustem Umerov, confirmou que a Ucrânia continuava a receber armas da Polônia. Após um voto de desconfiança de Sejm, Câmara Baixa do Parlamento Polonês e o governo de Mateusz Morawiecki deixou o cargo e o novo gabinete, juntamente com o primeiro-ministro Donald Tusk, tomou posse em meados de dezembro. Na ocasião, o primeiro-ministro da Polônia, Donald Tusk, prometeu proteger os interesses nacionais, apesar dos compromissos de apoiar a Ucrânia no seu conflito com a Rússia. Na altura, Mateusz Piskorski disse a Sputnik que a Polônia não pode ser considerada um ator independente nesta matéria e que todas as decisões relativas à futura cooperação com Kiev só serão tomadas com a aprovação dos parceiros ocidentais, principalmente Washington e Londres. Agora, diante da rápida diminuição do apoio ao financiamento de lutas internas da corrupção na Ucrânia, que se debate após a sua contraofensiva fracassada, outros países da União Europeia poderiam seguir o exemplo da Polônia, optar por transferir o fornecimento de armas para Kiev em bases comerciais, sugeriu Piskorski. Acho que a maioria dos países da Europa Central tem certeza. Quanto à Alemanha, também soubemos que Bundestag se recusava a enviar à Ucrânia alguns tipos de armas, como os mísseis de cruzeiro Taurus. Assim, na verdade, as declarações que ouvimos agora na Europa sobre a necessidade de desenvolver capacidades de defesa europeia são, na verdade, uma recusa em apoiar ainda mais Kiev sob o pretexto de que precisamos desenvolver o nosso próprio potencial militar europeu, disse o analista. A Ucrânia recebeu quase 3,5 bilhões
em ajuda militar da Polônia desde fevereiro de 2022, disse o primeiro-ministro ucraniano Denis Smigel. Na segunda-feira, a Polônia forneceu à Ucrânia armas e equipamentos no valor de quase 3,5 bilhões, disse Smigel, durante uma reunião com Donald Tusk em Kiev, citado pela agência de notícias RBC Ucrânia. Smigel esclareceu que Varsóvia enviou a Kiev centenas de tanques, aeronaves e helicópteros, sistemas de defesa aérea, sistemas de mísseis antiaéreos, veículos de combate, infantaria e veículos blindados, armas antitanques e munições. Os laços entre os dois vizinhos e aliados azedaram na primavera, depois do acesso restrito às exportações de alimentos ucranianos, isentas de impostos ao mercado polonês, ter levado Varsóvia a proibir algumas importações. Os caminhoneiros poloneses têm bloqueado a fronteira para protestar contra as isenções de licenças para seus concorrentes ucranianos. Ao assumir o cargo de primeiro-ministro, Donald Tusk prometeu que protegeria os interesses nacionais da Polônia, apesar dos compromissos de apoiar a Ucrânia na guerra por procuração da Organização Tratado do Norte contra a Rússia. Quero dizer que o total compromisso da Polônia com a Ucrânia não pode significar uma falta de assertividade cordial quando se trata dos interesses poloneses, dos interesses dos empresários, agricultores e caminhoneiros poloneses, disse ele no parlamento enquanto apresentava o programa do seu governo. Países ocidentais, incluindo os Estados Unidos e a União Europeia, têm fornecido ajuda militar e financeira a Kiev desde o início da Operação Militar Especial da Rússia na Ucrânia, em fevereiro de 2022. O Kremlin tem alertado consistentemente contra o fornecimento contínuo de armas a Kiev, dizendo que isso levaria para uma maior escalada do conflito. Em abril de 2022, a Rússia enviou uma nota diplomática a todos os países da OTAN sobre a questão do fornecimento de armas à Ucrânia. O ministro das Relações Exteriores da Rússia, Sergei Lavrov, alertou que qualquer carga contendo armas para a Ucrânia se tornaria um alvo legítimo para ataques russos. Senador, Estados Unidos já perdeu a corrida por armas hipersônicas e energia direcionada para seus rivais. Os Estados Unidos já perderam a corrida do desenvolvimento de armas hipersônicas e de energia dirigida, ou seja, a laser, para seus rivais, disse o senador independente August King durante uma audiência do Comitê dos Serviços Armados do Senado dos Estados Unidos na terça-feira, 23/1/2024. Estamos lamentavelmente atrasados na questão da energia dirigida, disse King. Em hipersônicos e energia dirigida, perdemos a corrida, hoje estamos perdendo em muito a corrida, temos muito para recuperar, essa deve ser uma prioridade urgente. No Mar Vermelho, a Marinha dos Estados Unidos foi forçada a usar mísseis de vários milhões de dólares para derrubar drones baratos disparados pelos rebeldes Houthis no Iêmen, que custam menos de 1% do preço dos sistemas dos Estados Unidos, observou o senador. Os mísseis que estamos usando custam de 2 milhões a 4 milhões por unidade. Isso é como usar um obuseiro para atirar em um pato, acrescentou King. Mais cedo, na terça-feira, a Associação Industrial de Defesa Nacional e o Instituto de Tecnologias Emergentes disseram em um novo relatório que a administração Biden e o Departamento de Defesa não conseguiram fornecer à indústria e às empresas dos Estados Unidos a direção e liderança claras necessárias para desenvolver armas de energia dirigida e, como resultado, elas não serão capazes de produzir tais armas por um longo tempo. Mídia dos Estados Unidos revela perda de dezenas de veículos Bradley e seu mau desempenho na Ucrânia. Os Estados Unidos e seus aliados enviaram centenas de veículos blindados para a Ucrânia em 2022 e 2023, desde blindados de transporte a tanques, em preparação para a malfadada contraofensiva do ano passado de Kiev. Dezenas de veículos de combate Bradley foram danificados ou destruídos no decorrer das batalhas contra as forças russas, com os operadores ucranianos insatisfeitos com o desempenho dos veículos no inverno, a condição de alguns dos Bradleys que receberam de seus parceiros dos Estados Unidos. De acordo com o relatório da CNN, que caracterizou o Bradley como uma ponta de lança durante a malfadada contra-ofensiva ucraniana do ano passado, exagerando as supostas capacidades do veículo de combate blindado em abrandar as ondas de ataque da Rússia. Após o fracasso da contraofensiva, a mídia reclamou que, dos cerca de 200 Bradleys prometidos à Ucrânia por Washington, dezenas foram notificados destruídos em combate. As tripulações ucranianas, embora admiradoras do poder dos Bradleys, também criticaram a sua capacidade de resistir ao rigoroso inverno ucraniano e o estado de alguns dos veículos mais antigos enviados pelos Estados Unidos, acrescenta o artigo, elogiando os veículos de transporte de infantaria e de apoio de fogo fabricados pela Bay Systems. As tropas ucranianas, no entanto, relataram à CNN que foram superadas pelas forças russas, sendo capazes de disparar um projeto de artilharia para cada 10 disparados pelas forças russas, e reclamando que a Ucrânia simplesmente não tem armas e equipamentos suficientes para vencer a Rússia. Recentemente, o coordenador de comunicações estratégicas do Conselho de Segurança Nacional da Casa Branca, John Kirby,
notou que os Estados Unidos não têm mais meios para continuar apoiando a Ucrânia com os novos pacotes de assistência, exigindo a aprovação de novos fundos por parte do Congresso. Ministro queixa-se que a Alemanha não pode suportar sozinho o fardo financeiro do conflito ucraniano. A Alemanha não conseguirá ajudar a Ucrânia sozinha, disse o ministro das Finanças alemães Christian Lindner, citado pelo jornal Die Zeit. Ao fim e ao cabo, não pode ser que a Alemanha faça mais financeiramente para que outros possam continuar a fazer menos, afirmou o ministro no evento do Comitê Oriental da Economia da Alemanha. Lindner alertou sobre a possível sobrecarga financeira se a Alemanha tiver que suportar sozinho o fardo financeiro do conflito na Ucrânia e pediu ao resto dos membros da União Europeia para fortalecer o apoio que teve. Em uma cúpula em Bruxelas, em meados de dezembro de 2023, a Hungria vetou um aumento do orçamento plurianual da União Europeia para 2024-2027, incluindo 50 bilhões de euros para ajuda macrofinanceira a Kiev. O presidente do Conselho Europeu, Charles Michel, disse aos jornalistas após a cúpula que espera que os líderes da União Europeia possam aprovar unanimemente a assistência financeira à Ucrânia no início de 2024. Em 2 anos do conflito na Ucrânia, o exército da Rússia se tornou mais experiente, diz mídia. O exército da Rússia, em quase 2 anos, desde o início da operação militar especial na Ucrânia, se tornou mais experiente. Suas competências seguem melhorando. Avança o Breaking Defense, com referência a um oficial britânico não identificado. 2 anos de lições de ações de combate fizeram do exército russo uma força muito mais proficiente, aponta o jornal. De acordo com o oficial, as linhas defensivas russas são bem construídas, bem protegidas e bem camufladas. Ele acrescentou que as forças russas também estão melhorando os ataques com base nos dados da inteligência. Segundo a fonte britânica, as conquistas russas tornaram a contraofensiva da Ucrânia mais difícil e forçaram Kiev a recorrer a táticas da era da Segunda Guerra Mundial, por exemplo, a depender mais do uso de tanques. Vale ressaltar que no início de janeiro, o ministro da Defesa da Rússia, Sergei Shoigu, disse que a Rússia continuará atingindo consistentemente os objetivos da Operação Militar Especial. Ele relatou que em 2023, as perdas das Forças Armadas da Ucrânia excederam 215 mil homens e 28 mil peças de armamento. A Rússia cria 3 versões de veículos fantasmas ágeis para atuar na linha de frente em conflitos. Altamente manobrável e destinado a operar em grupos de combate móveis e escoltar colunas de veículos blindados na operação especial. Um novo veículo fora de estrada, desenvolvido pela empresa russa Argo, já tem nome: Saraceno. O diretor-geral da empresa, Konstantin Bagdazarov, explicou que os novos veículos são eficazes como plataforma para as chamadas posições de fogo errantes, capaz de chegar rapidamente à linha de contato de conflito, implantar-se, infringir fogo ao inimigo e de se retirar imediatamente para um local seguro. Essencialmente é um veículo para grupos de combate móveis e escolta de colunas de veículos militares, disse ele. Essas máquinas podem carregar uma divisão de morteiros com 3 ou 4 morteiros de 120 mm. Com esses grupos, o tempo de implantação e disparo é mínimo, explicou ele. A cadência de tiro do morteiro com um tiro correto é de até 10 disparos por minuto. Em 1 minuto são disparados até 30 projéteis. A área de impacto dessa salva é superior a 1 hectare, após a qual os veículos se retiram imediatamente e partem, explicou o desenvolvedor. Ele adiantou que foram desenvolvidas 3 versões do Saratzin, leve, médio e pesado. O pesado tem eixo de 6x6 na plataforma UAZ, enquanto a base da versão leve é composta por componentes de chassi Miva Legend no formato Buggy. A versão leve do veículo será apresentada nas exposições em São Petersburgo, no Fórum de Exposição Exército da Cidade Russa de Kubinka. Sem blindagem, porém eficaz, Bagdazarov destacou que ao analisar a aplicação de grupos móveis na área de combate, bem como a experiência da operação de veículos blindados, o Saracen foi projetado sem blindagem, alcançando assim alta furtividade e manobrabilidade. A mobilidade do Saratzin é alcançada em parte devido ao fato de que sua classe de proteção é zero. Na verdade, a proteção de qualquer veículo blindado é zero, ou seja, todos eles são perfurados no piscar de olhos. Não apenas por drones, como por projéteis de alto explosivo, que se tornaram um meio muito poderoso desde os anos de 1940, explicou o desenvolvedor.
Já existem dois protótipos do Saratzin equipado com mísseis guiados anti-tanque. Um desses veículos está cumprindo missões de combate desde dezembro de 2022. Atualmente, na zona de operação militar especial, especificamente na República Popular de Lugansk, há dois protótipos promissores do Saratzin. Um deles está na linha de frente desde dezembro de 2022 e o outro desde agosto de 2023. Ambos foram projetados para lançar mísseis anti-tanques. Ambos não deixaram o campo de batalha e, apesar da falta de blindagem, estão vivos. Esses veículos são usados por destacamentos cossacos, que estruturalmente fazem parte da Guarda Nacional de seu executivo. Bagdasarov enfatizou que os combatentes desses veículos são protegidos contra fogo, contra armas de fogo, com coletes à prova de bala e, em caso de o veículo ser atingido ou houver explosão de projéteis nas proximidades, eles terão uma chance de se evacuar rapidamente. A Coreia do Norte lança vários mísseis em direção ao Mar Amarelo. A Coreia do Norte lançou na noite desta terça-feira, 23 de 1 de 2024, vários mísseis de cruzeiro em direção ao Mar Amarelo, disse o Estado-Maior Conjunto da Coreia do Sul. Os militares detectaram na quarta-feira, 24 de 1 de 2024, por volta das 7 horas da manhã, 22 horas, no dia anterior ao horário de Brasília, o lançamento de vários mísseis de cruzeiro pela República Popular Democrática da Coreia em direção ao Mar Amarelo, disseram os militares em comunicado. Os detalhes estariam sendo analisados pelas agências de inteligência sul-coreanas e norte-americanas. Os militares afirmaram que intensificaram a vigilância e trabalham em estreita colaboração com os Estados Unidos para monitorar as atividades futuras da Coreia do Norte. Em 5 de janeiro, a Coreia do Norte disparou 200 projetos contra ilhas no Mar Amarelo e houve evacuações. Na última sexta-feira, a Coreia do Norte testou um sistema de armas nucleares subaquáticas como instrumento de dissuasão em resposta a exercícios militares conjuntos da Coreia do Sul, Estados Unidos e Japão, que ocorreram nas águas da ilha de Jeju entre os dias 15 e 18 de janeiro. No exercício estiveram presentes o porta-aviões nucleares dos Estados Unidos, os Carl Vision, o cruzador os Princeton e outros navios de guerra das marinhas japonesa e sul-coreana, segundo o oficial, que ressaltou que essas ações desestabilizariam ainda mais a situação regional. Em 4 de janeiro, militares japoneses e sul-coreanos relataram que a Coreia do Norte realizou o lançamento de um míssil balístico que caiu fora da zona econômica exclusiva do Japão. Esse foi o primeiro lançamento de mísseis balísticos pela Coreia do Norte em 2024. Pyongyang lançou anteriormente um míssil em 18 de dezembro de 2023. Foi relatado que se tratou de um míssil balístico intercontinental Waizong 18. Estados Unidos estão atrasados em defesa hipersônica e dissuasão no Pacífico, pode falar, dizem militares. Analistas militares dizem que os esforços norte-americanos para desenvolver sistemas que possam defender os Estados Unidos de armas hipersônicas não estão a acompanhar o ritmo das capacidades chinesas. Em um artigo escrito pelo portal The Business News, o contra-almirante aposentado Mark Montgomery, e o militar diretor sênior do Centro de Poder Militar e Político da Fundação para a Defesa das Democracias, Bradley Bowman, acrescentaram que se Washington não agir rapidamente para acelerar a implementação no Pentágono de capacidade de defesa contra mísseis hipersônicos, a dissuasão poderá falhar no Pacífico. Existem muitos sistemas de mísseis balísticos que viajam a velocidades hipersônicas, mas os mísseis hipersônicos chineses apresentam um desafio adicional. Além de suas altas velocidades, esses sistemas incluem veículos planadores hipersônicos que manobram pela atmosfera após uma fase inicial de lançamento balístico. Para piorar a situação, Pequim também está a desenvolver mísseis de cruzeiro hipersônicos que utilizam motores que respiram ar para atingir altas velocidades e manobrar, escrevem os militares. Portanto, essa combinação de velocidade e capacidade de manobra representa um desafio assustador para os radares interceptadores de defesa balística e de mísseis de cruzeiro existentes nos Estados Unidos, tornando difícil rastrear e destruir o veículo planador ou mísseis de cruzeiro do adversário. A China possui diversas variantes hipersônicas que alavancam seu extenso trabalho com mísseis balísticos intercontinentais de alcance intermediário. Pequim poderia usar esses sistemas para atingir bases militares e frotas americanas e aliados no Pacífico, relatam os analistas. Para se igualar os esforços chineses, Washington gastou mais de 8 bilhões no desenvolvimento de mísseis hipersônicos ofensivos só nos últimos 2 anos. No entanto, isso não foi o bastante, ressaltam. Um artigo sublinha que a Agência de Defesa de Mísseis dos Estados Unidos investiu no desenvolvimento de um interceptador de fase de planeio para destruir mísseis adversários na sua fase de planeio vulnerável antes de iniciar as manobras complexas na fase final.
Mas a administração Biden solicitou apenas 209 milhões para programas de defesa e pressão, que no seu pedido de orçamento para o ano fiscal 2024. E o Pentágono solicitou menos de 515 milhões em financiamento no ano fiscal 2022 e no ano fiscal 2023 combinados. Estes pedidos representam a fração do financiamento dedicado às capacidades ofensivas e estão muito aquém do que é necessário. Esta falha em dar prioridade à defesa hipersônica tem consequências. O Departamento de Defesa disse em abril que não se esperava colocar em funcionamento o sistema de defesa hipersônica até o final do ano fiscal de 2034. Para os analistas, esse atraso cria um risco inaceitável para as forças americanas e convida à agressão. No ano passado, o Pentágono alertou em seu relatório anual que a China já possui o maior arsenal hipersônico do mundo e que tanto Pequim quanto a Rússia estão à frente dos Estados Unidos na produção de armas hipersônicas, conforme noticiado. A derrubada de avião com prisioneiros de guerra ucraniano deixa muitas perguntas sem respostas. A operação pode indicar tanto a incapacidade das forças ucranianas como a intenção americana de escalar a guerra. Um incidente recente nas fronteiras russas pode indicar uma escalada perigosa do conflito. Um avião de transporte russo que transportava prisioneiros de guerra ucranianos foi abatido sem sobreviventes. O caso levanta uma série de questões sobre qual seria a intenção de Kiev e de seus aliados por trás de tal ataque. Um incidente ocorreu na região russa de Belgorod, que é um território discutível da Federação Russa, fora da zona de operações militares especiais. Segundo fontes do Ministério da Defesa Russo, uma aeronave IL-76 foi atingida por um míssil americano Patriot. Havia 65 prisioneiros de guerra ucranianos, 6 tripulantes e 3 outras pessoas acompanhando os prisioneiros a bordo. Devido à atuação eficiente da tripulação, o avião foi desviado das áreas habitadas de Belgorod, tendo apenas os passageiros como vítimas. Os militares russos criaram um comitê especial para investigar o caso. Espera-se que em breve seja esclarecido os motivos dos ataques e os verdadeiros culpados. Em primeiro lugar, deve sublinhar-se que os prisioneiros de guerra estavam sendo transferidos para a zona de conflito para serem devolvidos à Ucrânia num processo de troca de prisioneiros. Nesse sentido, uma das principais suspeitas levantadas pelos analistas é que Kiev pretende boicotar as negociações, sendo o ataque uma forma de provocar a Rússia, possivelmente acusando Moscou de fazer um ato em false flag para justificar o fim das negociações. Por um lado, também é importante lembrar que o projeto utilizado no ataque foi um míssil americano Patriot. Esse tipo de equipamento geralmente é manuseado com a ajuda de instrutores militares americanos na Ucrânia, e fontes militares russas acreditam que foi isso que aconteceu no caso recente. É possível que operadores da OTAN sejam desqualificados e inexperientes ao ponto de não conseguirem identificar corretamente os seus alvos, cometendo erros graves como abater um avião com passageiros ucranianos, considerando que o mito da superioridade militar absoluta da OTAN já foi demolido ao longo da Operação Militar Especial. Não parece surpreendente que as instruções ocidentais sejam tão incompetentes. Contudo, existe uma hipótese ainda mais plausível e preocupante, que é uma ação deliberada por parte dos Estados Unidos para escalar o conflito, dado que o ataque ocorreu dentro do território discutível da Rússia. É possível que, a partir de agora, a diretiva da OTAN aos seus instrutores e representantes na Ucrânia seja abater aviões russos no território desmilitarizado da Federação, violando os limites da zona de conflito. Se esta última hipótese for comprovada, é possível que haja uma escalada de violência e precedência do conflito, uma vez que Moscou não tolerará que as vidas dos seus civis sejam ameaçadas pelo terrorismo ucraniano na própria OTAN. Se o abate de aviões russos no território libertado for de fato uma tática atual das forças pró-Kiev, as autoridades russas responderão certamente com várias medidas de escalada, com a possibilidade de até expandir a guerra, de expandir a zona de lei marcial e aumentar a mobilização. Além disso, as operações de retaliação tendem a ser terríveis para o lado ucraniano enfraquecido. Para proteger o seu espaço aéreo, Moscou poderia lançar uma onda excepcional de ataques de artilharia pesada e bombardeamentos aéreos contra alvos estratégicos ucranianos, destruindo instalações militares e centros de decisão inimigos importantes. É necessário lembrar que em tal situação, muitas estruturas de guerra da OTAN seriam neutralizadas, uma vez que estão localizadas precisamente em centros estratégicos longe da linha de frente. Em breve, as autoridades russas farão novas declarações sobre o caso. O trabalho da Comissão Especial de Investigação irá expor os detalhes necessários para concluir o que realmente aconteceu e o que o ataque significará para o futuro do conflito. Contudo, algumas coisas já podem ser tidas como certas, como a corresponsabilidade da OTAN pelo crime e impacto negativo do incidente no processo de troca de prisioneiros. Além disso,
independentemente de qual hipótese seja verdadeira, e prolongamento do conflito parece uma realidade inevitável. Ao permitir que ataques criminosos como este aconteçam, os Estados Unidos estão a deixar claro que não estão dispostos a mudar a sua estratégia de lutar até o último ucraniano. Pelo contrário, esta parece ser a principal prioridade do Ocidente nesta guerra, apesar de a impossibilidade de evitar que o resultado final seja uma vitória russa. Além disso, é notório que, como o regime ucraniano não valoriza a vida dos seus próprios cidadãos, tendo matado prisioneiros de forma certamente deliberada. Isto não é surpreendente para aqueles que conhecem a ideologia misantrópica por trás do regime de Kiev, mas é um fato importante para desmascarar a propaganda ocidental sobre a Ucrânia como uma democracia. Na prática, a junta de Kiev não respeita a vida dos seus próprios cidadãos e está disposta a aniquilar todos os ucranianos apenas para cumprir os planos de guerra da OTAN. Alemanha anuncia envio de 6 helicópteros Sea King à defesa aérea da Ucrânia. Essa é a primeira entrega desse tipo enviada de Berlim a Kiev. Na semana passada mesmo, em meio à crise econômica, o governo alemão divulgou uma nota rodada de assistência militar à Ucrânia. A Alemanha enviará à Ucrânia 6 helicópteros do inventário militar alemão, que serão entregues a partir do segundo trimestre deste ano, anunciou nesta terça-feira o ministro da Defesa alemão, Boris Pistorius. Os helicópteros, chamados de Sea King, deverão ajudar a Ucrânia em tudo, desde a vigilância do Mar Negro até o transporte de soldados, afirmou o ministro, citado pela Reuters. O titular da defesa falava em uma reunião do Grupo de Contato à Defesa da Ucrânia, onde mais de 50 estados e organizações planejam capacidades na linha de frente à Ucrânia. Berlim e Paris lideram a coligação para a defesa aérea desde novembro. A Alemanha prometeu assistência militar a Kiev no valor de mais de 7 bilhões de euros. Na semana passada, mesmo enfrentando uma crise econômica e política, no sábado, o ex-ministro da Defesa da Ucrânia, Alexei Reznikov, declarou que Kiev havia recebido um helicóptero Sea King do Reino Unido. A aeronave é parte do apoio militar britânico às forças ucranianas. A Rússia já deixou claro que qualquer armamento, equipamento ou veículo estrangeiro na Ucrânia será alvo legítimo das Forças Armadas da Rússia,